galerinha, aqui fala que o Kotaro, e tu queria. Vamos lá pra fazer uma partida. Galerinha, lembrando aí, todos os meus vídeos vão estar lá no YouTube, editado, bem engraçado, bem divertido. Não esqueçam de conferir lá e seguir o canal. Vamos lá. Ué, cadê, gente? Achei. Não? Muito bem. Aê, galerinha! Estamos num evento de Halloween. Só um? Peraí. Mm-hmm.
Anel gigante. Não sei se eu vou usar nobre, se eu vou Resident Evil. Um anel gigante. Thank you.
faleceu. Vamos outro. Vamos lá, né, Greg? Vamos lá. Ajudar os companheiros.
Muito bom. Você gosta, né? Você gosta de ficar fazendo esse golpe chato. Você gosta. Vou usar esse manto de boticário que aumenta o elemento da água, tá? Gosta de pular, né? Ei. Lembrando aí, galera, quem quiser jogar comigo ou querer ajuda minha no Monster Hunter aí, é só ir lá na Steam, tá? Botar o Rito aqui. Ô dó.
Esquiva bonita, hein, galerinha? Esquiva linda. Lógico, meu bichano tem que ajudar. Bebida gelada. Beleza. Não dá tempo de trocar e de mandar o flash de luz. Coitado, cara. O cara morreu de novo. Não deu tempo de eu salvar ele. Ele faz muito de veneta e a gente fica sem posição para poder trocar e falou o carinha logo ali. Isso. Aí, tava assim de novo. Filha da puta. Isso, tome, donzela. A tocha. Focar aqui, espera aí.
Ah, gostar de correr, viu? Nossa. Nossa, chatice pra correr, chatice. Vai morrer, né? Tá chato, hein, Teostro? Tá chato, Teostro. Tá chato, hein? Mostrar você. Mostrar você com quem você tá mexendo. Já que é assim. Vamos com ninguém, poxa, vamos ver. Oh. Tá. Não, peraí, eu vou ajudar aquele carinha. Coitado, ele tava precisando do. Ah, que pena. Se não tivesse a sessão privada, eu ia ajudar, né? Mas é bobo. Vou caçar, colocar a sessão privada. Vamos ver quem vai vir comigo. Cadê? Ninguém? Ah. Me ranguei.
Pronto. Já que ele vai de explosão. Bora? É, Microsoft, você é foda, olha a queda de FPS que tá dando, olha. Microsoft atualizam, lança esses atualizadores deles aí, esses updates deles aí, todos cagados, né? Rezam pra um lado e atrapalha outro. Vou deixar a intro pra vocês verem, né? Pra quem nunca viu, né? Ajudar os mais fracos. Tem que ajudar, né, galerinha? Não é só porque eu tô de rank alto que eu vou ser snob igual alguns aí, sabe? E galerinha, aqui só tô usando dois mods só, tá? Só pra saber qual é elemental eu uso em qual monstro e pra ficar mais visível essas os recursos que caem no chão só. O resto aqui é tudo na raça. Nada que burla ou viola as regras aí da jogatina. Caindo, caindo, caindo.
Ah, é. Sempre é bom lembrar de machucar ele nesses pontos aqui para poder arrancar mais dano. Senão não arranca dano não, né, galera? Arranca dano, mas é bem superficial. Tá, vem. Me acerta. Isso. Oh, dó. Coitado desse cara. Tem que ficar esperto com ele aqui, né? Porque senão ele seta a gente. Vamos ver onde é que ele tá aqui. Caindo, caindo, caindo. Tá pensando que vai fugir? Não vai fugir, não. Vem no pai, vem. Vem. Thank you.
brabo não. Fica bravo não. Tá brabo? Tá brabinho. Bravinho, hein? Tá bravinho. Caindo, caindo, caindo. Aí foi sacanagem, hein? Aqui é concentração total, galerinha. A gente fica até sem poder falar muito, porque se vacilar, você morre. Tem que ficar esperto. Que isso, velho? Que mentira, hein? Ali foi mentira mesmo, hein? Para de seguir meu companheiro. Vamos lá, minha espadinha.
Ele se mexe muito, né, galerinha? Nossa, que esquiva bonita, hein? Isso. Que não. Ele é esperto. Ele ia ser pro terceiro nível na hora que eu coloquei o manto. Isso. Fica aí onde você tá. Para mim vai ser uma maravilha. Subindo, subindo, subindo. Não foi? Não, vamos tentar de novo. Isso. Bem, esperto, né? Isso. Na cauda. Se tomar, é hit kill. Boa. Segue o pai, segue o pai, segue o pai. Isso, quer que segue o pai. Isso.
Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem em mim, vem em mim. Hein? Aí. Tá vendo como é bom seguir o pai? Esquivou, né? Ah, fugiu, né? Tão chiado, não tá, galerinha? Ah, o microfone do carinha ali. Deixa eu silenciar ele. Que isso aí incomoda, né? Aí. É Halloween, o Halloween, né? Galerinha, toma água, né? Corta, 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 corta para nós. エネルギーを吸収し、その場のエネルギーが枯渇すると仮想に向かう。これを利用して仮想に追い詰めるぞ。 Isso.
Boa. Ficou presa. Quem disse que herói não usa capa, hein? Ué, é o contrário. Achei que ia dar tempo. Não esqueçam de conferir, galerinha, os meus vídeos lá no YouTube, tá? Vai estar editado, bem legal, bem engraçado alguns lá. E espero que vocês gostem. Ficou brabo? Pra quem não sabe, esse é meu nome, tá? Atrevido, né? Ah. Segue, ó. Galerinha, eu tô pensando em trazer pra vocês aí o The Witcher, né? Pra vocês, que tal? Acho que vai ser bem interessante fazer a campanha do The Witcher pra vocês aí. Muitos aí só conhecem o The Witcher pela série, né? Que é bem errado, né? Isso aí. Mas boa. Fiquei acertando, mas foi boa. Precisa de uma pedra, senão ele não vai vir. Pedra, pedra. Pedra.
Beleza. Vou salvar o companheiro. E momento certo pra acertar, tá, galerinha? Não é. Não é qualquer hora, não. Não, não pega. Em seguir é eu, nem eles não. É, tá querendo. Tá nervoso. Oh. É que ninguém morre, não. Tá vendo? O que eu gosto no Monster Hunter aí, galerinha, é que é bem filtrado, tá vendo? Você não vê gente xingando, gente falando palavrão, ofendendo mulher. Por isso que eu amo demais esse jogo, sabe? Esse jogo tem um respeito muito grande mesmo. Não fica chamando os outros de noob, essas coisas assim, sabe? Todo mundo tenta ajudar todo mundo. É um jogo bem cooperativo mesmo, sabe? Se você é fã de RPG, que é um jogo que vai te dar um desafio, é um Monster Hunter. Super recomendo, tá? Thank you.
E lembrando, né, galerinha, quem quiser jogar comigo aí, é só lá na Steam. E adicionar lá o Kotaro Hitokiri, tá? Entendeu? Pode chamar a gente que a gente ajuda. A gente ajuda. Ajuda a evoluir. Também ajuda a fazer a campanha. E tem tempo ruim não. É bom que vocês também aparece até no canal também, tá? Ferrou, não tem rocha? Como é que faz? Ah, morri. Morri. Eu morri, ui. Não vi rocha nenhuma. Que da ega, resolvi fazer o trem. Não tinha rocha nenhuma ali, velho. Da ego, hein? É, 11 tá bom. Vamos de. O Blade. Opa. Como que eu já tenho todas as armas que eu quero, então. Poderoso, hein, bichão?
Dê palmas pra ele, né? Bora, bora, bora. Não, vamos mandar isso aqui pra... Ó, esse eu não tenho ainda não. Comprar essas poses. Bora? Tô esperando os caras, mas ninguém vai? Vem, Tosh. Galerinha agarrou, hein? É, galerinha engarrou. Rangou. Vamos. Tum, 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 tum. Vamos de Geralt de Rivia.
Como diz Geraldão aqui, é feio, bicho. É muito feio. Pronto. Falta um só. Vamos pegar aqui. Isso aí, Geralt. Essa pega porrada nele. Isso. Thank you.
Caindo, caindo, caindo. Opa, deu uma travadinha ali. Nossa, não acertou uma, hein? Vamos lá, uma cura para os companheiros. Nakama tá chegando.
E vira o corpo demais, né, galera? Esperto. Aí, ó. Ele é esperto, ele só quer ficar na rasteira.
8 seguidas, hein? Tá nervoso. Ele errado. Nossa, ele saiu. Nossa, ele tá saindo de tudo. Eu não tenho.
Ah. Vamos com a Siri. Uma saideira, né? Pera, deixa só. Calma aí, galerinha. Deixa eu só pegar Siri aqui. Siri, Siri, Siri. エネルギーを吸収し、その場のエネルギーが枯渇すると仮想に向かう。 これを利用して仮想に追い詰めるぞ。 V破壊や地形ダメージを返す。 Fiquei sem vigor. Estou sem vigor até agora. Por aqui, porque senão vocês morrem, né? Yeah.
Ah. Tá vendo, galera? Se vocês não machucar ele, ó, custa arrancar um dano decente. Toma, vocês aprendem a ficar esperto. Thank you.
Opa. Não deixou nem ver. Pô, é Shikione Kyojin? Deve ser, né? Com certeza eu falei o nome errado, mas é isso aí. Pra quem não sabe, é Attack of Titans, o anime. O famoso Levi. Nossa Senhora. Tá brabo? Ah, você tirou o crânio na hora certinha. É esperto demais, né? E ainda dizem que existe sexo frágil. Caô danado.
Nossa, eu esquivei. Não, não. Vai. Oh. Filho da mãe, teve que tirar o crânio na hora certa. Ficou bonita, viu? Essa aqui foi linda, galera. Fica paradinha aí. Corre, Siri, corre, Siri. Nossa. Nossa, ele sai muito.
quer vir, né? Vem. Vem, vem mais um pouco. Vem mais um pouco. Nossa, é pirracinha, tem. Só vim, vem pra cá. Não veio de jeito maneiro. Ele não veio. Pirracento. Quem vai pagar o rango pra nós? Tum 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 tum. Thank you.
Vamos lá? Vamos ser assassino agora? Ou assassina? Isso, só porque eu ia pegar impulso. É, tirar o crânio fica complicado, né? Opa, ajudar o companheiro. Não, companheiro, você batendo em mim aí fica complicado, né?
Ah, que sacanagem. Que sacanagem. Nossa. Ah. Vou morrer. Se me acertar, eu vou morrer. Tá dando nenhum, pega. É. É. Covarde, né? A inteligência artificial do Monster Hunter é incrível, né, cara? Os bichos sabem a hora certinho que você vai. A hora certinha de você vai atacar, não vai atacar. É muito sacana, né, velho? Ele bate na gente, derruba a gente. A gente fica sem defesa nenhuma. Muito longe ainda.
Opa. Grita mesmo, isso aí. Molar a espada sem deixar molada, né? Vem. Não deu, tava com. Nossa, eu não consegui. Nossa, ele tirou. Longe.
Não tá querendo dar chance mesmo, É isso aí, galerinha. Eu acho que deu pra curtir bastante, né? Se divertir bastante aí. Espero que vocês tenham gostado aí. De ter jogado aí com o Geralt e a Ciri. Ansiosos pra série The Witcher? A segunda temporada? Eu tô. Até porque eu já li os livros, né? Já li os livros e já joguei os jogos. Então... vamos lá. Eu vou pegar meu próximo vídeo. Nós vamos jogar aí com martelo, mostrar pra vocês a minha build. Bom, galerinha, então até o próximo vídeo aí. Então é isso aí, galerinha. Qual tá o jeito que eu queria sair aqui? Falou, até mais. Fui.